Fundada por um grupo de jovens de Juiz de Fora em 1972, a banda daqui completa este ano 40 anos de história. O convidado do Culto Circuito de hoje é o carnavalesco José Carlos Passos, mais conhecido como Zé Kodak, e assumiu a responsabilidade e o compromisso de fazer a banda daqui passar todos os anos pelas ruas de Juiz de Fora, arrastando milhões de folhões. Zé Kodak, seja muito bem-vindo aqui ao nosso programa Culto Circuito. Para começar, são 40 anos de história. O seu primeiro contato com a banda daqui foi num sábado de carnaval, quando você escutou aquela música chamada Ai, Se Eu Fosse Feliz, que é uma escola de samba, né? Que é a escola de samba Feliz Lembrança. O que, que você sentiu quando escutou essa música, esses primeiros acordes da música da Feliz Lembrança? Boa noite, João. Boa noite a todos. Feliz carnaval, né, para todos. Realmente, essa música foi da Escola de Samba Fez Lembrança. Muito bonito. Muito bonita a música. É um hino da cidade hoje. Aí, Se Eu Fosse Feliz, é um hino. Todos cantam, a cidade canta. Então, essa música saiu na década, me parece que foi em 63, 64, na Escola de Samba Fez Lembrança. E hoje, todos cantam, a banda canta até hoje. Em qualquer local que você for da cidade, sempre tem uma... Você estava trabalhando. De cantar Se Eu Fosse Feliz. Você estava trabalhando, Zé, nessa época, aí você escutou a música e saiu do trabalho correndo para se divertir no carnaval de rua? Não, eu sempre gostei do carnaval, sempre. Seja de rua, de escola de samba, sempre gostei de carnaval. Eu tenho carnaval no sangue, então, quer dizer, desde criança, eu já ia ao clube, em Juiz de Fora tinha naquela época, os carnavais eram todos feitos na rua, Rua São João, Rua Alves, Rua Marechal Deodoro, tinha já o carnaval de rua. E eu já não morava, porque sou de Bicas, vim para Juiz de Fora em 1960. Então eu já saí de casa justamente para ir para a rua ver aquele movimento de blocos, sobe e desce a Rua Alfred. E como foi a formação da banda daqui lá no início, lá na década de 70? A banda formou em 1972, A banda, né, formou em 1972. Ali hoje, onde é que funciona o restaurante Brasão. Um grupo de estudantes do Largo de São Roque resolveram fazer um carnaval no sábado, porque o carnaval começava no domingo, segunda e terça. Sábado estava vazio. Então, ali da reunião saiu o bloco daqui, da turma de São Roque, o bloco daqui. Então, nesse ano, meio de 72, foi o primeiro desfile. Saindo mesmo do Largo, sempre, nesses 40 anos, sempre concentrando e saindo do Largo de São Roque. Foi aí que, no primeiro desfile, a gente veio pela Avenida Rio Branco, correndo até para chegar na Rua Alves, que naquela época não tinha calçadão, era a Rua Alves, que o charme da banda era descer a Rua Alves, brincar na Rua Alves. Então a gente chegava ali mais ou menos 9h30, 10 horas, e ficava até meio-dia e meia, uma hora, brincando ali na Rua Alves e tudo. Hoje, com o passar do tempo, não podemos mais descer, mas a gente vem pela Avenida Rio Branco, dá adeusinho para a Rua Alves e vai até a Catedral. E qual que é a diferença da banda daqui para os outros... para as outras bandas de Juiz de Fora, os outros blocos de carnaval? A banda tem o seu diferencial, justamente porque o que predomina nela é não onerar em nada o folião da banda, nada. E a gente fez dois trabalhos, que a gente vê o sucesso da banda hoje, a explosão da banda daqui. O primeiro é não onerar nada o folião, porque a fantasia do folião da banda aqui está dentro de casa. É tudo aquilo que a mulher não usa, é a fantasia da banda daqui. É o sapato alto, é a peruca, é o vestido, é o batom. Então, quer dizer, ele pode chegar, a banda daqui não tem presidente, não tem diretoria. É ter uma pessoa, no meu caso, que faz a organização dela. Que precisa uma pessoa para organizar, trio elétrico, segurança, policiamento, a orquestra que vai tocar. Mas agora, para o folião, ele se veste dentro de casa e vem brincar com a gente na avenida. É a criatividade do folião que garante o sucesso da banda daqui, não é? E que predomina na banda também é o nosso carnavalzinho antigo, as músicas dos carnavais passados. Isso que predomina. Eu acho que foi isso que foi o sucesso da banda hoje, que esse carnavalzinho passado está fazendo falta. Então, mas dentro da banda daqui, não. O folião hoje, quando ele chega para brincar, ele chega, a gente tem um axé também. Mas o que predomina na realidade a banda daqui é o carnaval antigo. E qual foi a motivação encontrada por você, Zé, para fazer parte da banda daqui? Não, desde o primeiro ano eu nunca fui esse diretor da banda. Eu participava da banda, componente da banda, de 72 até 79. Eu fui componente da banda. Ela veio parar na minha mão para... por minha direção, a partir de 79. Agora, você foi também carnavalesco de escolas de samba aqui em Juiz de Fora, não foi? Fui, eu sempre fui e sou da Escola de Samba Turunas do Riachuelo. Fui diretor na Turunas de 73 a 79,
que em 79, que eu assumi a banda daqui, então eu me desliguei da escola de samba Turunas no Riachuelo, continuando sendo Turunas, só para trabalhar para o carnaval, e eu queria trabalhar no carnaval de rua. E com isso eu fiquei com a banda daqui. E você era carnavalesco de uma escola de samba e ao mesmo tempo trabalhava na banda daqui. Você conseguia conciliar tanta festa assim ao mesmo tempo? Não, não é difícil não, porque os desfiles são diferentes. A banda saía no sábado e o Turunas normalmente se lava ou no domingo ou na terça-feira. Então não tinha problema, não influía nada, a gente tinha uma diferença de 24 horas, até para descansar um pouco. Tem uma história interessante do Zé, que quando a irmã dele ganhava, era coroada rainha de carnaval de um clube de bicas, ela festejava, vibrava e a família toda vibrava, né? Como que era essa história, Zé? Conta pra gente. Essa minha influência do carnaval, eu acho que foi justamente por causa dessa minha irmã, a Lourdes, porque ela gostava demais do carnaval, demais. Então, no Clube Ques, em Bicas, ela brincando carnaval e sempre saía o baile da rainha do carnaval. E tinha que vender os tiquezinhos. Quem vendia mais, a candidata que vendesse mais, era a rainha do carnaval. E mas ela conseguia disparar, ela vender conseguia todos os convites. Eu me lembro que uma vez teve uma briga do meu pai e da minha mãe dentro de casa, que a mãe falou que para o pai não comprar mais os cartõezinhos, porque não queria mais a luz de rainha do carnaval em Bicas. Ela já, prometeu... ela já tinha sido rainha do carnaval há quanto tempo já? Três vezes. Mas meu pai prometeu à minha mãe que não iria comprar mais o cupom da rainha. Tudo bem. Mas chegou na hora da divisão, na hora de fazer o somatório, o clube fazer. O meu pai, eu acho que pensou um pouquinho, por felicidade dele também. Ele falou assim, eu prefiro brigar com a minha esposa em casa, mas dar uma alegria e uma felicidade para minha filha. E foi por trás e comprou todos os cupons e tudo aquilo. E ela saiu mais uma vez rainha do carnaval. Pela quarta vez rainha de carnaval. Bicas, Então, ela não sofreu nenhum tipo de censura dos pais, né? Não, do pai, nada. Foi uma brincadeira que depois a minha mãe também achou que foi muito bonito que o pai fez. E tudo isso aquilo, e ficou tudo bem. Carnaval é bom por isso, né? Que sai, no final está tudo bem. E você sofreu algum tipo de censura por parte do governo militar na época? Porque a banda surgiu no meio dos anos 70, né? No início dos anos 70 e no auge aí do governo militar. Isso, foi. Não, a gente não teve problema nenhum, porque normalmente também não enchia com eles, não tinha nada a ver com eles, porque o que nós fazíamos era o carnaval. O carnaval é aquelas musiquinhas dos anos 50, 60, 70, então não tinha influência nenhuma a eles, porque eles, a Revolução foi em 64, a gente já cantava os anos 50, não é isso? E outra, como eu já disse, era o sistema do folião na fantasia. Não tinha naquela época muitas sátiras nem nada. Era se transvestir dentro de casa mesmo, como eu já disse, é o sapato alto, a peruca e o vestido, e vinha para a avenida. Então isso não teve influência nenhuma com a militar, nenhuma. A gente vai fazer um rápido intervalo aqui no Culto Circuito. Fique com imagens da banda daqui. O programa volta já já. O mundo aplaudiu. É um sucesso, é um barato. Todo fora do Brasil. Maria sapatão, sapatão, sapatão. De dia é Maria, de noite é João. Maria sapatão, sapatão, sapatão. Teve para perpetuar o seu nome, perdeu-se no carnaval há 20 anos. Estamos de volta com o Culto Circuito. No programa de hoje eu converso com o carnavalesco Zé Kodak, o general da banda daqui. Zé, qual que é a principal diferença entre o carnaval de rua daquela época, lá dos anos 70, dos anos 60, para o carnaval de rua de hoje? Realmente, eu fico até muito triste quando a gente lembra disso, porque é muita diferença. É muita gente. O carnaval de antigamente, você saía espontâneo brincando. Você vinha para a rua sozinho, de repente você entrava num bloco. Então era todo mundo espontâneo, as gatinhas, tudo, Pierrot, Colombina, muito confete, muita serpentina. Hoje, a festa ela continua bem menor, mas com a preocupação grande de você ter um policiamento, de você ter uma segurança, porque se você deixar de fazer a festa, amanhã eles tomam conta, a festa não existe mais e a cidade está toda tomada. Então, haja via por uma ideia, assim, né? Antigamente você via as gatinhas, elas vinham, te abraçavam e tudo isso aquilo, você não lembra, você é mais jovem e tudo isso aquilo, mas tinha as gatinhas, então vinha, te abraçavam e tudo isso aquilo, tudo bem, hoje... Como é que você vai abraçar uma gatinha dessa? Não tem condição. Se ela vier para te abraçar e tudo isso aquilo, você não conhece a pessoa e a gatinha te conhece. De repente, ele vai te dar um abraço, né? Te dá uma facada, te dá um tiro, você não sabe quem é a pessoa. Então, é por aí como modificou o nosso carnaval até hoje. Então, antigamente, você saía e brincava à vontade. Tinha uma briguinha ou outra, mas não era nada grave. Hoje, você
colocou seu bloco na rua, fez seu carnaval, você tem que primeiro se preocupar na polícia, no seu trajeto e na segurança, que é o principal. Segurança e saúde, né? Tem que ter uma assistência de saúde, uma ambulância, próximo, equipe médica, enfermeiros. Isso. Pra caso aconteça algum problema, também, sempre ter uma equipe de tudo. Saúde, né? Próximo. Por isso a gente sempre pede o jovem de hoje que venha para brincar o verdadeiro carnaval, porque hoje, no caso, a gente faz a banda, amanhã a gente não tá mais aí. Quem vai continuar a banda? São esses jovens que vêm para brincar e tudo isso aqui. Então, quer dizer, deixa a briga para depois e tudo isso aqui, mas dentro da banda, dentro do seu bloco, venha brincar, porque não tem festa mais bonita e melhor do que o carnaval. E os foliões daquela época bebiam demais, como hoje? Não, bebia até mais. É? Porque curtia também, era mais tranquilo. Você não via praticamente polícia na rua, você não via nada. Você bebia, brincava, confraternizava com outro, no barzinho, no seu bloco. Tinha, hoje tem, mas você tem uma preocupação a mais, que é justamente a sua segurança. E o quais são os benefícios, né, que eu posso assim, dizer que a banda daqui trouxe para a cidade de Juiz de Fora? Você tem algum benefício em mente? Depende do modo que a pessoa... Porque tem uns que entendem, se essa bagunça aí. Mas isso aí, não. Mas a gente tenta, dentro desse bloco, a gente fazer uma coisa mais organizada, direito, que venha para brincar. Eu tenho certeza absoluta que a maioria das pessoas, que quando vê a banda assim na avenida, vê que realmente é uma festa que a gente tenta fazer uma coisa organizada e direito. Mas, às vezes, por influência de outros, a festa, às vezes, deturpa um pouquinho. Mas a gente tenta fazer o que há de melhor para o carnaval. A banda daqui já sofreu algum tipo de preconceito, tipo, ah, lá vem carnaval e lá vem a turma de bagunceiros aqui no meio do centro da cidade? Não, porque né? A gente faz um trabalho muito grande. A banda daqui é uma família em Juiz de Fora. A gente trabalha muito, basta ver, se você for na concentração da banda daqui, você vê as crianças lá jogando confete, serpentina, que eu faço questão disso aí, porque as crianças de hoje têm que crescer e saber o que é o verdadeiro carnaval. Porque o verdadeiro carnaval é esse que nós fazemos. É o carnaval do confete, da serpentina, do pierrot, da colombina. Esse é o verdadeiro carnaval. Não tem nada contra o outro. Mas, quando se fala em carnaval, é esse carnaval aí que a gente faz. Tenta fazer o melhor possível. E eu acredito que a gente fará um desfile muito bonito esse ano, comemorando os 40 anos. Queria aproveitar a oportunidade de fazer um convite a todos os moradores da Avenida Rio Branco, dos prédios, que a hora que a banda estiver passando, que eu já sei que a temperatura vai ser boa. A temperatura vai subir. O sol vai queimar a missa. São Pedro esse ano vai assistir o carnaval lá de cima, porque o ano passado ele veio na banda, então foi horrível. Muita chuva. Ele vai jogar confete lá de cima também, né? Também. Então, quer dizer, que os foliões aqui, aqueles moradores dos prédios da Avenida Rio Branco, participassem com a gente, jogasse muito confete, muita serpentina, a gente brincando aqui de baixo e eles brincando lá de cima com a gente. O Zé estava me mostrando algumas bandas que vão passar pelo centro da cidade. A gente está numa terça-feira de carnaval, aliás, numa terça-feira antes do carnaval, e quarta, quinta, sexta e sábado tem uma agenda extensa aí de carnaval, não é isso, Zé? Isso. Ontem nós começamos, no dia 3, na segunda-feira, com a Batalha de Confete, que também não tinha. A Batalha de Confete, vários carros antigos, muito confete, serpentina, foliões, reimão, rainha. Hoje já desfilou o bloco do batom, que já é o terceiro desfile do bloco, muito bonito, um sucesso também, sempre concentrando na prefeitura ali e descendo o calçadão. Nós estamos fazendo essa semana o happy hour do carnaval. É aquele horáriozinho que as famílias podem descer para ver o carnaval, que não vai ter briga, não vai ter confusão nem nada. Temos agora amanhã, quarta-feira, a Câmara, através do vereador Dr. José Tarcísio, entregará um diploma em comemoração aos 40 anos da banda daqui. E para a gente não chegar a receber o diploma, mostrar e não fazer nada, nós criamos o Bloco Mistura Fina. O que é esse bloco? O Bloco Mistura Fina é o seguinte, são todos os blocos da cidade. Banda, Beco, Pintinho, Domérgio de Luxo, Batom, todos também dos bairros são convidados. Quando a banda receber o diploma, todos vão descer o calçadão, comemorando os 40 anos da banda aqui, fazendo homenagem da banda daqui. Porque quem vai fazer a abertura desse bloco é o Bloco Doméstico de Luxo, em conjunto com o Bloco de Hemominas e do Bloco da Imprensa. Eles é que vão puxar todos os blocos que virão atrás, fazendo uma homenagem aos 40 anos da banda daqui. Então, para você que está em casa e quer curtir o carnaval amanhã em Juiz de Fora, preste atenção. Quarta-feira, dia 15 de fevereiro, o Bloco da Imprensa e o Mistura Fina, que o Zé acabou de falar, vai sair às 20 horas no concentração do Parque Alves, não é Parque isso, Zé? Parque Alves. Na quinta-feira, dia 16 de fevereiro, vai ser a vez do Bloco Recordar é Viver. Vai sair da Praça Antônio Carlos e a concentração a que horas? A partir de 4 horas na Praça Antônio Carlos. Esse é o contrário, ele sai da Praça Antônio Carlos e sobe o calçadão. É o bloco da MAC da terceira idade. O bloco da terceira idade. É. Na quinta-feira, logo após
o bloco Terceira Idade chegar na prefeitura, vai descer o bloco do Pagodão. Bloco do Pagodão, muito exato. Muito bom o bloco também, bonito. Vai, esse vai descer a Rua Alfred também. E na sexta, aí vai ter na quinta-feira ainda o sexto grande baile da banda daqui. Na sexta-feira nós temos o sexto grande baile da banda daqui, que é um baile de sucesso. A gente começou com ele e achou que não fosse continuar porque não ia ser bem aceito, e na realidade ele foi. E agora nós comemoramos, esse ano o baile será melhor ainda, porque nós estamos comemorando 40 anos. 40 anos da 40 banda. Anos, vai ser no Mariano Hall, no dia 16, a partir de 22 horas. Na sexta-feira, dia 17 de fevereiro, se liga aí, tem o bloco do Beco e Pintinho de Ouro, não é isso? Isso. Sai primeiro o bloco do Pintinho, às 18 horas, e logo após, o bloco do Beco. Olha, no Parque Alfred. Isso aconteceu ano passado, os dois blocos desceram mais ou menos juntos. Mas, João, foi uma festa linda no calçadão. Você via da Rua Alfred, da Batista de Oliveira até a Avenida Rio Branco, os dois blocos no trajeto, mas muito bonito. Vale a pena. Você que não conhece ou tem dúvida de se vai sair ou não, se vai ver o bloco, pode descer, que essa semana é uma semana muito bem trabalhada, muito bonita e muito segura. E sábado, para fechar aí, né, nessa semana, véspera de carnaval, tem a banda daqui. A banda daqui vai sair na Avenida dos Andradas e o início do desfile está aqui marcado para 13 horas. A concentração vai ser às 10 da manhã. É, nós mudamos um pouquinho o horário de saída da banda daqui, porque se o tempo estiver muito bom, para a gente não ficar concentrado muito tempo. Então, quanto mais o público, o folião movimentar, é melhor. Se a gente ficar parado, fica ruim. Então, nós concentramos a partir de 10 horas da manhã, ali no Largo de São Roque, meio-dia e meia. O prefeito vem, faz a abertura da banda e ela desce. O trajeto nosso é a Avenida dos Andrados, pegamos a Avenida Rio Branco até a Catedral. A banda daqui é uma família em Juiz de Fora, como eu já disse, e abençoada também. A gente sai de frente da igreja e termina em frente à igreja. Então, quer dizer, não tem onde dar nada errado da nossa irreverente banda daqui. Fique agora com imagens da banda daqui, já entrando no clima de carnaval em Juiz de Fora. O Culto Circuito volta rapidinho, a gente faz um breve intervalo. De volta com o Culto Circuito e hoje recebemos o carnavalesco Zé Kodak, responsável pela banda daqui, que este ano completa 40 anos de existência. Zé, em 2004, a banda foi reconhecida pela Câmara Municipal e ganhou, né, a declaração do patrimônio cultural da cidade. O que isso significou para os participantes da banda daqui e para você? Realmente, um alívio. Realmente foi um alívio, porque era um trabalho assim, era trabalhoso, mas era gostoso também, porque quando nós começamos, que a banda tem uma despesa, para o folião não. O folião é livre de impedir de qualquer ônus dentro da banda daqui, mas ela tem um custo. É como eu já disse, ela tem os trio elétricos, ela tem segurança, ela tem orquestra que toca, é lanche para orquestra, é lanche para... Então, ela tem um custo. Mas o que, que nós fazíamos no início? A gente vendia os tiques de cervejinha, que vinha uma Kombi dentro da banda, entregando a cerveja. O folião pagava 10 tiques e levava 9. No ano seguinte, ele pagava 10 tiques e levava 8. No outro ano, ele pagava 10 tiques e levava 7, porque naquela época tinha muita inflação. Então você tinha que ir descontando, diminuindo a quantidade de tiques e aumentando o valor do folião. E assim nós íamos. E também correndo o livrinho de ouro, sempre assim. Mas no final, o próprio folião perguntava, resolveu, deu para pagar tudo, deu. Então, quer dizer, a gente costumava completar. Hoje não, hoje, depois do tombamento da banda aqui, é diferente. A responsabilidade toda passou para a prefeitura, então esse custeio todo é da prefeitura. E como foi esse processo de reconhecimento como patrimônio cultural da cidade? É, foi um processo interno e eles reconheceram que realmente o que a banda fazia no sábado, que a cidade chega a parar no sábado de manhã pelo evento que era a banda daqui, né? Então ela veio crescendo, foi tamanho o movimento da banda daqui, que a prefeitura resolveu, falou assim, nós temos que fazer um tombamento da banda, porque realmente hoje ela sai com 70, 80 mil pessoas, merece ser tombada, sim. Zé, mas eu queria saber de você o seguinte, depois desses 40 anos de história, o que mais a banda daqui almeja ganhar?
Vocês já foram tombados pela prefeitura, né, como patrimônio cultural da cidade. O que a banda deseja, almeja durante esses próximos anos? Lógico, a banda já está tombada, já ganhou o diploma da prefeitura. A gente hoje que almeja assim, que ela venha sempre, com força, como ela sempre vem. Pedir o folião de hoje que venha para brincar na banda daqui, que é uma festa muito bonita. Eu acho que o que a gente precisa hoje é justamente trabalhar em cima disso aí e pedir ao folião que venha brincar na banda aqui. Não trabalhamos mais em cima de quantidade na banda aqui. Nós queremos qualidade, que venha 20 mil pessoas brincando na banda. Não adianta vir 70, 80 mil com briga, confusões. Então, quer dizer, isso cria um problema, chega daqui a uns tempos, pode até não sair mais a banda. Não é o que a gente quer. Então, eu acho que a gente precisa hoje, para a banda ter continuidade, qualquer festejo carnavalesco que seja externo, para ter continuidade, o folião tem que vir para brincar. E eu acredito que daqui para frente será assim. Houve algum momento de dificuldade em que correu o risco da banda acabar, Zé? Não, graças a Deus. Não houve, e eu acredito que não haverá, não. Daqui para frente é só festa. Aí a banda procura preservar a tradição das marchinhas de carnaval. E como foi lá nos anos 90 ter que lidar e disputar o espaço com o axé, que estava crescendo? Não, é que eu já disse, o que predomina na banda aqui é justamente é o não onerar nada o folião e também o carnavalzinho antigo. É lógico, evidente, que a gente não dispensa o axé. O axé tem que tocar, porque é uma coisa incrível. Porque quando a banda para de tocar o carnavalzinho antigo, a cantora fala lá em cima, braço para cima, sem cantar nada, já está todo mundo de braço para cima. Então, quer dizer, o axé faz falta e é o carnaval também. Eu só bato no carnaval nosso aqui, porque é bem diferente da Bahia. O carnaval da Bahia não tem o confete, não tem a serpentina, não tem a pierrot, não tem a colombina. O nosso aqui é carnaval. É um carnaval mais comercializado, mais comercializado assim, né? E mais tradicional também. Uhum. E lá é bem mais embasado no axé do que nas baixinhas de carnaval. Já virou o carnaval mais comercial. Nós fazemos aqui o carnaval doméstico, carnaval para nós aqui. E tudo isso aqui é uma brincadeira do carnaval. Eu quero saber de você, o que faz um desfile ser diferente do outro? 40 anos, 40 desfiles. Desde os anos 70 até agora, 2012. Faz, porque o que predomina a banda são as sátiras. Né? Então, o que mais motivo nós temos são os políticos. Então, todo ano tem motivo político, toda hora tem motivo. São os drag queens também que vêm, faz a festa, anima muito também. Então, quer dizer, o próprio folião, que ele vem com prazer, quando ele chega e fala que vai sair na banda daqui, ele chega com prazer, ele chega para brincar realmente o verdadeiro carnaval. Para a gente encerrar o programa, eu queria que você falasse um pouquinho sobre a exposição que foi aberta sobre os 40 anos da história da banda daqui, que foi aberto lá no Centro Cultural Bernardo Mascarenhas, não é isso? Certo. Eu faria um convite a todos que às vezes não conhecem a banda ou já viram a banda, mas não sabem da história bonita que a banda tem. Nós fizemos essa exposição, ela está montada, aberta, de 9 horas da manhã às 18 horas, ali na Avenida Getúlio Vargas, no Espaço Mascarenhas. Vale a pena conferir, porque são 40 anos, recorte de jornais, revistas, fantasias, fotografias temos demais. Nós temos um arquivo de quase 10 mil fotos, não ali na exposição. Ali a gente tem que fazer uma seleção, porque não dava espaço, a gente não tinha espaço para tudo. Mas vale a pena conferir a exposição, ela realmente está muito bonita. Eu mesmo tinha fotografias ali que há anos que eu não vi, e na seleção eu passei a ver, porque realmente há muitas pessoas que já saíram, não saem mais, estão ali na exposição. E traz aquela saudade, aquele saudosismo, né, Zé? Muita saudade, mas não é tanta porque ela não morreu, ela está viva aí para continuar saindo. Muito obrigado, Zé, pela sua participação aqui no Curto Circuito. O programa fica por aqui. Na próxima terça-feira de carnaval, nós voltamos. Aqui não tem sossego, não. A gente continua. Se você quer continuar acompanhando o Curto Circuito nas redes sociais, seja muito bem-vindo. Nós estamos presentes na página no Facebook e no Twitter. Acesse também os programas exibidos no nosso canal no YouTube. Nós, então, temos um próximo encontro na próxima terça-feira. Zé, muito obrigado pela sua participação. Eu aguardo todos vocês aqui na TVE às 10 horas da noite. Até o próximo programa. Fiquem com imagens da banda daqui, já esquentando aí o ritmo de carnaval. Até lá.